Mais um serviço da GS Soluções e Manutenções. Olha só, dessa vez em uma máquina de lavar da Brastemp, hein? E olha só, o freio e a molinha estavam emperrados e estava causando uma instabilidade nessa máquina, fazendo com que fazesse um barulho. Então a GS Soluções e Manutenções foi acionado e a gente foi até o cliente e aí está. Fazemos a desmontagem, verificamos as peças que estavam danificadas, também fizemos a troca do rolamento. Olha só como temos cuidado no seu equipamento. Então, se você tem a sua máquina e quer fazer aquela manutenção, quer consertar, é só nos contatar. GS Soluções e Manutenções. Também verificamos a capacitância do capacitor, estava ok, estava dentro dos parâmetros e aí já estamos fazendo a montagem, certo? Aí está o rolamento colocado no lugar, trocamos a fita do freio, também trocamos os tirantes e também trocamos a molinha do acionador, tá ok?